Toda a preparação para o clássico Grenal 4-3-7 foi realizada. A vantagem é enorme e o Grêmio está preparado para fazer história na arena. Uma arena lotada. E por mais que não haja muito o que fazer de mistério, o técnico Roger Machado insiste e dá uma escondida no time. Nós vamos falar sobre as expectativas para o Grenal desta quarta-feira e sobre o mercado de transferências, afinal de contas, tivemos duas despedidas no CT. Fala galera, tudo certo com vocês? Chegando aqui numa dupla para destacarmos o Grêmio. Eu sou o Matheus Dávila e nós vamos juntos com o Diário do Grêmio KTO. Então deixa o teu like, compartilha o vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações. Tá chegando o Grenal, faltam algumas horas, então passa na KTO, te registra e aproveita porque tem barbada de Grenal lá na KTO. Tem barbadinha de Grenal lá na KTO, não perde o teu tempo e deixa o jogo bem mais interessante. Você colorado que assistiu a dupla acredita na remontada? Você gremista tá confiante em uma nova vitória? Lá na KTO tu pode fazer até uns pila pra pagar o gelinho depois, né? Vamos falar sobre a preparação do Grêmio? A preparação do Tricolor foi encerrada lá no CT Presidente Luiz Carvalho, com um treinamento de portões fechados. O mistério do técnico Roger Machado é alimentado. Qual é o mistério do Roger, Dávila? Pô, não tenho muito o que dizer sobre o time, tá praticamente escalado. Eu concordo com essa ideia, mas existem sim pequenos mistérios que o Roger alimenta ao fechar os portões e ao não divulgar a lista de relacionados na véspera do jogo, né? Vai só divulgar durante a quarta-feira. O Grêmio tem a consciência, tá, de que Thiago Santos joga na vaga do Vigiasante. Você, torcedor gremista, que colocou as mãos na cabeça porque não sabia disso, cara, joga o Thiago Santos porque o Vigiasante serve à seleção do Paraguai. Isso é uma garantia. Mas existem dúvidas no time. Por exemplo, Ferreira vai pro jogo ou não vai pro jogo? O Ferreira trabalhou nos últimos dias e vai depender de uma conversa, de uma reunião do Roger com o Ferreira para saber como ele, Ferreirinha, se sente. O Ferreira não jogou o último Grenal porque nesta reunião, que também foi realizada no último clássico, o Ferreira disse o seguinte: Roger, eu não estou confiante. Professor, não estou me sentindo legal, fisicamente eu ainda, né, estou me sentindo preso, não dá. Essa conversa vai se repetir. E o que o Roger espera é que o Ferreira diga: eu tô pronto, vamos pro jogo e vamos pra final, professor. Então vai depender dessa confiança do Ferreira, porque fisicamente os exames apontam que ele está recuperado, tá? A outra dúvida é em cima do Diego Souza. E eu ouso dizer o seguinte pelos relatos, tá? Se jogar o Ferreira, o Diego Souza vai ser preservado. Se jogar o Ferreira, o Diego Souza vai ser preservado. Porque o Diego veio de uma lesão, ele não estava 100% no último clássico, foi porque era Grenal, queria participar e foi pro jogo. Ele sentiu uma fadiga muscular, né, que ocasionou uma microlesão e por isso ele ficou com algum tempinho fora dos treinamentos nas últimas semanas. Agora ele tem a chance de descansar, desde que o Ferreira vá para o jogo. Então uma coisa está meio relacionada na outra. O que dá para dizer? Se jogar o Ferreira pelo lado esquerdo, o Elias tem boas chances de começar como centroavante. Se o Diego Souza jogar, o Ferreira possivelmente estará fora e aí o Elias entra no lado esquerdo. Essa é basicamente a dúvida. Não existe um mundo onde Ferreira e Diego Souza joguem? Existe, esse mundo ele existe, é bem real, mas é a dúvida que é alimentada. É mais ou menos essa aí, tá? No sentido de formação de equipe. Nós vamos colocar na tela o provável time do Grêmio, colocando os dois. Thiago Santos, né, no meio campo, aí como dá pra perceber, passando o time, ó. Breno no gol. A lateral direita do Rodrigues, Jeromel, com a presença do Bruno Alves, e na esquerda, Nicolas. Thiago Santos, Lucas Silva, Bitello, Campaz. Eu coloquei os dois, repito, Ferreira e Diego Souza, mas eu acredito muito que um deles vai acabar ficando de fora naquela historinha, né? Ferreira, tô confiante, professor. Então tá, Diego, dá uma descansada, até porque tem final no final de semana, mas o Grêmio precisa confirmar o resultado para estar nesta final. E convenhamos, todos nós estamos acreditando que o Grêmio vá confirmar esse resultado. O Grêmio fez 3 no primeiro jogo, cara. Só uma hecatombe na arena para tirar essa vaga da final do Tricolor. E não é por menos que a torcida gremista está enlouquecida nas bilheterias, tá? A previsão, neste momento,
é de 50 mil torcedores na arena. 50 mil, cara. 50 mil gremistas na arena para esse clássico, clássico 4-3-7, muita expectativa. Eu tô também na expectativa para saber como tá o gramado, tá? Porque nesse final de semana teve um show, um baita de um evento, lá na arena do Grêmio, foi no gramado, e pelas fotos que eu vi, o gramado tá meio judiadinho, mas não tem como não estar depois de um evento daquela magnitude lá no gramado do CT, do estádio gremista. Pra gente encaminhar o fechamento do Diário do Grêmio KTO. Daverson. Foi ventilado o nome do Daverson aí nas últimas horas. Na verdade, eu vi esse nome na segunda-feira, no domingo já existiu um rumor, porque ele tá deixando o Palmeiras, né? O empresário do jogador garante que nenhum time da Série B do Campeonato Brasileiro procurou ele. Por que que eu digo da Série B? Porque o Vasco da Gama também foi vinculado ao Daverson nos últimos dias. E o empresário tá garantindo o seguinte, olha, com a gente, nenhum time da Série B falou, vamos definir o futuro. E o que eu tenho dos dirigentes do Grêmio é que o Tricolor não quer um centroavante. Não quer um centroavante. No ano passado até chegou a olhar o Daverson. Mas não quer um centroavante, quer um atacante de lado de campo. Até por isso tem esse sonho, né, envolvendo o TT, que é um assunto mais pro final da semana. Também tivemos duas despedidas. Orejuela viajou para fazer exames no Paraná, está acertando com o Atlético. Vai jogar no Atlético Paranaense, sendo reemprestado do São Paulo, né, pelo São Paulo, sai do Grêmio e vai para o Furacão. E o Felipe Albuquerque. Felipe Albuquerque deixou o Tricolor por empréstimo, vai jogar no Novo Horizontino. Lembrando que o Grêmio está contratando, né, o Rodrigo. Para quem não viu o nosso conteúdo sobre o Rodrigo Ferreira, tá aqui. Você que nunca viu o Rodrigo jogar, essa é a sua oportunidade, tá? Igor Jank e eu reagimos ao futebol de Rodrigo e eu gostei bastante. Deixa seu like, compartilha o vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações e vem pra cá, cara. Vem fazer parte do A Dupla. A gente se vê. Tchau, tchau.